Bom dia, pessoal. Estamos aqui no alto do mirante do Morro da Boa Vista, esperando o sol nascer. Acordamos às 5 horas da manhã. Tem uma lua incrível aqui. Aqui tá o carro atrás de mim. Tá a Bruninha e o Miguel estão ali. Tá frio pra dedéu, tá um vento. Daqui a pouco o sol belo nasce aqui ao fundo. Vamos lá para mais uma aventura. E aí, galera, não sei se está para me ouvir. Agora eu botei a jaqueta, estou com fleece. Tá 10 graus nesse verão lindo aqui da serra. Eu adoro esse verão aqui. Estamos esperando o solzinho nascer. Aqui está aquela lua top da galáxia. O Raul está lá atrás, a Bruninha está lá com o Miguelzinho, encasacados, lindos. Miguel tá tão animado, agora ele tá dormindo, mas fez uma festa de manhã para sair de casa, tão lindo. E a gente tá aqui no mirante do Morro da Boa Vista, né? Aproximadamente 1.200 metros de altitude. E a gente saiu cedo aqui do sítio que a gente está, dos nossos compadres, acho que é mato. É pertinho daqui, dá cerca de 26 minutos daqui. A gente decidiu vir ver o nascer do sol, decidiu ontem, né? E deu certo, acordamos às 4, porque o Miguel queria mamar. E já emendamos, tomamos um café da manhã e ficamos lá curtindo. Tá frio, né? E é isso, estamos aqui esperando o solzinho. Vamos lá! Saiu, pessoal, saiu o sol, tá lá o solzinho chegando. Olha ele, a imagem é pequena, mas aqui é o vivo enorme. Thank you.
Próxima aventura. Tchau.